Salve, salve, galerinha do YouTube, aqui é o Thiago, tô trazendo mais um vídeo, galera, de Pokémon Coliseu, galera, vamos continuar o nosso modo história aqui, galerinha, só lembrando, se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, compartilha, dá aquele gostei, curte nossa página no Face, se inscreve no canal, galera, vamos que vamos aqui, galerinha, só lembrando de deixar aquele like maroto aí pra dar aquela força pro canal, galera, e compartilhar, ajuda aí, galera, a compartilhar nossos vídeos aí nas redes sociais aí pros amigos aí, pede pra eles dar aquela força lá, galera, se inscrevendo. E vamos que vamos ver como que a gente desce esse Paraná aqui, que eu já esqueci como que desce aqui, velho. É sério. Tem que descer ali, porque ali a gente recupera o nosso Shadow Pokémons. Eu acho que é por aqui, velho. Vamos ver se é por aqui. Taylor! Não, não é por aqui, não. Tô mais perdido que segue tiroteio aqui, ó. Opa, eu ganhei alguma coisa. Eu ganhei uma Persiberry. Legal. Mas não é por aqui, não. Eu acho que é lá por baixo, velho. Vamos lá por baixo. Vamos lá por baixo, porque a gente tem que recuperar nossos Pokémon. Porque, ó, nós... Fiquei sabendo que na caverna do Celebi, galera, a gente consegue recuperar nossos Shadows Pokémons. Transformar eles novamente em Pokémons normais. Então vamos ver se é isso mesmo, né? Vamos virar aqui pro lado. Como que desce aqui mesmo, velho? Eu esqueci, mano. Caramba, eu esqueci como que desce. Oh, meu Deus, como que desce? Eu esqueci. Eu desci uma vez, mano. Por onde que eu desci? Caramba, velho. E aí, mano, firmão? É nóis. Pode pá. Mas não é por aqui, não. Ah, nossa, na minha cara. Na cara do gol. Vamos lá. Caverna do Celebi. Vamos lá no monumento do Celebi pra tentar recuperar nossos Shadows Pokémon, galera. Transformar... eles e pokémons normais novamente. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. E aí, brother? E aí, truta? Tô falando com você, mano. Responde. Bosta. Oh, cara chato, Joe. Vamos lá. Peguei o diário e tal. É, aqui tá falando do Celebi, que é um pokémon especial e tal, que eles estão tentando usar o poder do Celebi. Beleza. Vamos lá. É aqui, ó. Tem algum Shadow Pokémon para... Sim, tenho sim, galera. Eu tenho o meu que lava. Vai que lava. Por favor, transforme-se em um Pokémon normal. Seja purificado. Ah, moleque. Ele foi purificado, velho. O poder do Celebi purificou ele, transformando ele novamente em um Pokémon normal. E ele já vai aprender os poderes deles que ele estava acumulado. Ele tem bastante levels aqui para aprender, velho. Olha isso aqui. Level 32. Caralho. Level 33. Eita, é porque os Shadows Pokémon, galera, eles estão, eles vai ganhando XP, mas vai acumulando, eles não podem evoluir, né, porque eles são Shadow Pokémon. Aí quando a gente purifica ele, eles ganham tudo que tava atrasado de uma vez só, que da hora, velho. Opa, e ele vai evoluir, galera. Nossa primeira evolução, mano. Que lava! Evolui! Para! Ah, mulher! Nossa, é muito foda, velho! Muito foda, mano! Olha isso! Nossa, que lava evoluiu para o Tifúcio! Tifúcio! Muito foda! Nosso primeiro Pokémon que evolui! Olha que muito louco, mano! Ele purificado, totalmente purificado! É claro que a gente vai... Ah, não, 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 não. Não, não quero, não quero mudar o nome dele. O nome dele é esse, vai continuar sendo esse. Vai continuar sendo esse. Eu não gosto de dar apelido pra pokémons meus, velho. Boa, moleque. Um já foi, vamos ver se a gente consegue purificar outro. Eu não sei se eu tenho outro já sem barrinha nenhuma. Nós estamos no level 37, velho, com o nosso... 38 com o nosso Tifúcio. Eu acho que é a Miss Drivius. É, ela mesmo. Ah, moleque, você foi purificada pelo poder do Celebi. O Celebi é forte, velho. Olha, purificou nossa Miss Driver. Será que a gente tem alguma... Psybeam, ela ganhou Psybeam. O que que eu fiz? Ah, que bosta. Ela não tinha nada acumulado. Beleza, pega nada. Mas pelo menos purificamos ela e agora, a partir de agora, ela virou um Pokémon... comum. Vamos ver se temos mais. Eu não sei se o nosso Sudoku ele tá como Shadow. É, o Sudoku não, mas eu acho que o Noctowl sim. Noctowl sim, galera. Noctowl, purifique-se com o poder do Celebi. Ah, moleque.
Nossa, o Noctowl tá purificado, galera. Porra, que da hora. Agora, finalmente, eles viraram Pokémon comum. E ele ganhou o Steel Wing. E level 31, galera. É, não. Não quero mudar o nome do nosso Noctowl. E é isso aí, galera. Purificamos e vamos continuar aqui, então. Boa, moleque. Agora eu já sei onde purificar nossos Pokémons. Que legal. Que bom que agora que o poder do Celebi consegue purificar nossos Shadows Pokémons. Beleza, agora eu tenho um Team Fossil, galera. Muito foda, muito foda, muito bom. Vamos lá. Vamos guardar aqui a nossa Miss Dravius. E vamos ver se a gente tem algum outro Pokémon aqui pra purificar. Eu creio que a gente, todos os nossos Pokémons estão, né? Vamos ver o Sumario. Ele tá com todas as barrinhas. Ele tá com todas as barrinhas. É, com todas as barrinhas, com todas as barrinhas, todas as barrinhas, todas as... Opa! Todos os meus Pokémon estão com todas as barrinhas. Beleza. Mas eu vou... Deixa eu ver o que eu faço aqui. Deixa eu pensar. Miss Drivers. Eu vou deixar você, eu te levo. Não sei, velho. Ai, que decisão, meu Deus. Eu vou levar tudo. Vou levar, vou levar, vou levar, vou levar. Vamos vazar dessa cidade. Essa cidade aqui já deu o que tinha que dar pra gente. Já foi. Cidade muito elegante, mas vamos vazar. Ah, moleque, finalmente conseguimos aí transformar nossos Shadows Pokémon e Pokémons comuns. E futuramente eu vou fazer isso com outros Pokémon. Então vamos sair da cidade aqui. Opa, já habilitou uma cidade nova aqui, ó, Mr. Blattler. Mas vamos comprar Pokébolas. Porque nossas Pokébolas estão a acabar. Boa, moleque. Esse maluco nunca sai dali, velho. Esse maluco deve ganhar bem pra fazer a segurança desse local aqui, hein, mano. E aí, parça? Sim, eu quero comprar. Sim, eu tenho dinheiro. E eu vou comprar Pokéballs. Vou comprar 10 Pokébolas dessa. 10 não, vou comprar 15. Vou comprar 20. 20 Pokébolas dessa. Eu ganhei Premier Ball. E vou comprar essa daqui também. Vou comprar 10. Nossa, será que meu dinheiro vai pro saco se eu comprar 10? Não vai, não? Só dá pra comprar 7. Então eu vou comprar... 4. E vou comprar... Ih, tem mais Pokébolas aqui. Eu vou comprar 2 dessa. E vou comprar... 2 da Nest. Uma... Não, uma de cada. Só pra falar que eu não tenho. Boa, moleque. Compramos. Agora vamos para a batalha. Vamos para a próxima cidade e ver o que nos espera. Vamos ver o que nos espera nessa próxima cidade, galerinha. Porque... Vamos lá. Tá da hora aqui. Vamos lá. Vamos, Titi. E vamos, Aninha. Na sua super moto. Nossa, um vulcão. Cidade totalmente diferente daquela que a gente estava. Mas já vem alguém falar com a gente, é isso? Não. Vamos ver o que a corredora aqui quer. Oi, tudo bom? Alguma coisa para mim? Não. Oi, tudo bem? Algum TM para me dar? Não. Vamos ver o que temos de item aqui. Pokéballs, TM, Chief, Snap, nenhum me interessa. Vamos dar uma explorada aqui na cidade por aqui. Na verdade não tem nada para explorar, né? Só a menina correndo ali, que ela corre bem pra caramba. Já tá quase me dando uma volta. Então vamos vir aqui. Eita. Olá. Bem? Olá. Tudo bem? Ok. Aqui é um centro de treinamento de batalhas. Olá, velho. Tudo certo? Nada resolvido? Ok. Tá bom, você fala demais. Ele quer... Aqui é um Move Delete. Vamos ver se tem algum Move Delete aqui. Vamos ver se tem algum movimento dele que eu queira deletar. Tanana, Sunday Smoker. Deixa eu ver. Smoke, mano. Vou tirar esse poder. Esse ataque é muito chato. Ok, tiramos esse ataque do Fusion.
E vamos tirar Sunnerday. Não, Sunnerday por enquanto vai ficar. Não tem mais nada que eu queira tirar não, tá ok? Muito obrigado pela sua colaboração. Beleza, valeu e é nóis. Aqui eu não posso fazer nada. Centro Pokémon. E aí, moça? I'm sorry. Ok, vocês querem batalhar? Sim, eu quero batalhar. Então vamos batalhar. O que nos espera? Número 1. Eita, é um de quantos? Não faço ideia, velho. Vamos para a primeira batalha do dia, galera. Segure-se nas suas cadeiras, na sua poltrona, no seu sofá. E vamos batalhar. Ó, rimou a Paranauê, velho. Númel. Trapish. Ele tem um Trapish e um Númel. E a gente temos um Noctowl e um Umbreon. Vamos, Noctowl, vamos ganhar level. Agora você é um Pokémon comum. Mostre todo o seu poder, velho. Eu vou de... Vou de Bite no Númel. E eu vou de Steelrin no Trapish. Vai, Noctowl! Credo, tirou nada, fodeu. Bite! Vai, irmão! Mais ou menos! Level dos caras que estão muito avançados. Ele vem de Ember, galera. É super efetivo o nosso Noctowl ou não? Tomara que não cause burn. E ele vem de Bite! Então vamos lá. Vamos inverter. Vamos Bite em você. E vamos... Stirring! E vai! Nada efetivo, que bosta. Caramba, mano. Que cara chato, velho. Vai lá, Umbreon. Boa, a mordida do Umbreon tá mais eficiente. Então vou ter que tirar o Noctowl de batalha. Lá vai Ember novamente, velho. É... Tirou quase nada, quase nada. Ih, fodeu, Dig. Ele usou cavar. Eu vou dar uma mordida em você. Eu vou trocar de Pokémon. Deixa eu ver quem eu vou. E nada mais do que o nosso Tifusion. Vamos lá, irmão. Mostra todo o seu poder, parça. O nosso Pokémon de fogo contra um Pokémon de fogo dele. Ó, que muito louco. E mordida, quase que a gente tira um número de combate, velho. Mas agora é a vez de o Trapish atacar. Stup! Tirou muito pouco, nosso Tifusio resiste bem. E lá vem ele com Dig. Cavar! Nossa, fila da... Mãe, vai ficar assim não. Vamos acabar com você. E vamos com... Flamerine, eu acho que não vai adiantar não, que ele é um Pokémon de fogo, né? Então não vai dar muito certo, não. Opa! Super efetivo e tiramos o Trapish dele de batalha! E ele vai vir com outro Pokémon, é claro. Ele deve ter outro Pokémon, não tem, não? Sandshuru! Sandshuru! E mordida! Boa, o número dele já era. Tananana, perdeu, Playboy. Não precisa fazer essa ceninha em câmera lenta pra cair. Já cai de uma vez logo, já adianta meu lado. E ele só tem esse Pokémon. Vamos de mordida e vamos de Flamerwing. A gente ataca primeiro com o nosso Tifusio, que é muito mais rápido do que ele. Nossa, Super Ultra Mega Fucker efetivo, tirando o Sandshrew dele de batalha. Boa, moleque. É nosso que tá, irmão. Você é foda. E ganhamos. Churu. Você perdeu? Vamos lá, vamos lá. Mas Tifusio é muito foda, muito foda, muito foda, muito foda. Firmão, ganhei. Vamos ver aqui o item, mano. Acho que eu devo ter aqui um pócio, velho. Tem que usar um pócio. Acho que eu não tenho. Hiperpócio. Tenho dois e pócio normal. Não tenho, vou ter que usar um... Hiper. Tifusion. Boa, moleque. Vamos para a próxima batalha. Já que eu tô vendo o número 1 aqui, deve ter número 2, 3, não sei até quantos. Ó, já tem mais um subindo. Opa, já me encarou aqui logo na... Ah, né? Você é fodão mesmo, hein, velho?
E Shadows Pokémons, não estou vendo nenhum até agora. Hunter Drofik, esse maluco é da Rússia. E ele vem com um Suinambi. E um Baltoy. Baltoy. E eu vou com o nosso Umbreon e o nosso Noctowl. Nosso Noctowl tá quase ganhando level, galera. O level dele tá bem maior do que o nosso level. Agora vai dar meio ruim. Vamos lá, vamos ver. Nosso Noctowl eu sei que é mais rápido do que ele. Então, boa Noctowl. Já sei que é super efetivo no Tsunami. E Umbreon, dá uma mordida. Boa, super efetivo nos dois. Legal, legal. Não vou precisar trocar. Dei finish nenhum. Amnésia no outro. Agora deu ruim, hein? Ele aumentou a defesa dele especial. Vamos lá. Vamos de... Acho que eu errei, não. É, você vai usar Bite em você. E você vai usar em você. E vai... String! Noctowl! Boa, moleque. Tiramos sua number dele de combate. E ele vai colocar no lugar quem que ele... Opa, nosso Noctowl foi pro level 32. E ele vai colocar um Lavitar. Lavitar, eu acho da hora esse Pokémon, Lavitar. De Bite. E vamos tirar mais um Pokémon dele de combate. O Baltoy. Baltoy, Baltoy. Já era, perdeu o Playboy. Baltoy perdeu o Playboy, arrimou. Que hilário. Vamos lá de Bite. E vamos de String. Vamos Noctowl. Pena que o nosso Noctowl... Opa! Ih, tirou bem pouco. Pensei que ia tirar um pouquinho mais. Vai lá, Umbreon. Credo, mano. Tirou pouco, Umbreon. Pô! Ih, demos finish. Demos finish e vamos consertar todos os ataques nele para derrotá-lo. Boa, moleque. Perdeu o Playboy. Mais um. Mais um. O segundo competidor já era. O segundo já foi, irmão. Eu vou indo com o Umbreon com o Noctowl, galera, até ganhar mais um level com cada. Eu ganhando mais um level com cada, eu coloco outra dupla em primeiro aí para as batalhas. Então vamos ver o que ele quer. É, você não tem nada demais, então vamos aqui, ó, mais um. Porra, terceiro, tem mais um ali, mano, são quantos? Caramba, velho. Menininha toda estilosa, ó. Uma roupa vermelha, uma bota marrom e um chapéu roxo. Parabéns, ó. Que mundo você vive. Sanchiru e Geodude. Umbreon e Noctowl. Nosso Umbreon tá quase ganhando level também. O nosso Noctowl acabou de ganhar um, né, velho? Então, né, vai demorar mais um pouquinho. Vamos de Bite em você e vamos de String em você. Vamos ver se é eficaz no Geodude. Nada, que lixo. Credo. Agora vai dar ruim então, hein. Boa, moleque. Depois vou fazer... Ih, deu finish no Sanchuru. E magnitude, ferrou, mano. Esse ataque é foda. Cada vez vai aumentando mais a potência. Nossa, tirou pra caraca, velho. Vai tirar do... Ih, tira do dele também. Ele matou o próprio Pokémon. Nosso Noctowl não é afetado porque o nosso Noctowl ele flutua. Numeon. Boa. Então vamos lá, vamos de... O número dele era o que era? Deixa eu ver. Eu vou dar um Bite em você. E vou trocar de Pokémon. Vamos agora com o nosso Sudoudo. Vamos fazer nosso Sudoudo perder as barrinhas Dark para poder depois voltar lá no, na cidade do Celebi para poder purificá-lo. Sudoudo. Bite. Boa, Umbreon. Nosso Umbreon é foda. Lá vem Ember. Em quem? É, tirou pouco. O problema é que o Magnitude de novo vai tirar mais agora do que tirava, tirou antes, velho. Isso que é o problema. Olha lá, tirou bastante, mano. Opa, ferrou com o número dele. Eu achei lindo. Ele tá matando os próprios Pokémon dela. Vacilona, viu? Nossa, tirou bastante do Sudoudo, velho. Caramba. Vamos de Bite. E boa. E... Acabamos com a partida. Perdeu o Playboy. Vacilona mesmo, hein? Vacilou grandona, hein?
perdeu. Kimmich. Kimmich. Vamos para o próximo ali, ó. Tô vendo que tem mais um ou dois pra cima ainda, velho. São quantos? Esse aqui é o terceiro. Terceira batalha em seguida. Vamos pra... Nossa, a quarta aqui mesmo. E tem mais uma ali. Eu acho que é a última. Deve ser a última quinta ali. Deve ser a última. Quase que certeza. Ele quer batalhar. Que novidade. Caramba, não aparece mais Shadow Pokémon não, velho. E ele vem com um Pineco. E um Baltoy. Pineco, Baltoy. Umbreon e Noctowl. Nossa, nosso Umbreon tá bem fraquinho ali de HP, hein, velho. Ferrou, hein. Vamos ter que atacar com tudo aqui. Eu já vou com de mordida aqui você. Já vou de Flamengo em você. Flamering. Foi. Credo, velho. Não tirou nada praticamente, mano. Eu sei que o mordida vai tirar. Boa, moleque. Ai, se desse um finish. Ah, mano, o Dig, velho. Para, mano. Você não cansa disso, não. Take. E quem? É, vou ter que tirar o nosso Umbreon de campo, galera. Vou ter que tirar o nosso Umbreon aqui, porque senão ele vai acabar perdendo. Deixa eu ver quem eu coloco no lugar. O Sudoodo. E o Flamengo. Volte, Umbreon. Vai, Sudoodo. Pelo menos ele vai perder uma barrinha completa. Ah, moleque. Oxi. Que brisa aí no meu Noctowl. Vamos lá. Sudoodo, Shadow Rush e Flamengo. Agora foi, irmão. E tiramos de combate. Não, guerreiro Baltoy. De novo esse ataque, mano. Pô, cara chato. Shadow Rush. Boa, ó. Tirou mais do que a mordida lá do nosso Umbreon. Ele tomou um recoil. Rock Smash. É, no nosso Sudoodo não ia tirar quase nada mesmo. Já imaginava isso aí. Vamos consertar os ataques nele, já que o outro tá usando Dig, né? Cavar. E eu acho que agora o ataque do nosso Sudoodo consegue. Consegue tirar ele de campo. Não afeta o nosso Noctowl, porque o nosso Noctowl tá voando. Boa, o Pineco já era. O Pineco já tava começando a me dar um trabalhinho, velho. E o Pineco já era. Perdeu o Playboy. E lá vem um... Holdo. Porra, mano, agora ferrou. Vou usar um Shadow Rush em você e vou usar um... Searing. E falhou. Lá vem Ember. Fogo nele. Ferrou. Ai, meu Deusinho do céu. Saibin. Puta, dependendo que ele atacar, perdi. Perdi meu Pokémon. 4 de vida. Guerreiro nosso Sudoodo que vai atacar com Shadow Host. Pra tirar o Baltoy de campo. E tomou recoil e perdeu também. Ó, que porra. Xa vida. Felizmente perdemos também você, irmão. Um X1, velho. E vamos ver aqui quem eu... Vamos ver, eu vou colocar a nossa Miss Dravel. Miss Dravels, vai! Tá quase ganhando level, que legal. E ele tem um Graveler. Agora ferrou. Eu vou de... Shadow Ball. Shadow Ball no Graveler e vou de... Não faço ideia no que eu uso. Vou usar um hipnose no Holdo. Tentar fazer ele dormir. Boa, moleque. Ele dorme. Shadow Ball. Nada eficiente. Nada, nada, nada eficiente. E ele tá dormindo. Poxa, nada eficiente, velho. Rock Tour. Nossa, sugou demais. Vou ter que trocar de Pokémon. Vou usar um Shadow Ball em você e vou tirar nosso Noctowl pra colocar o nosso Tifuzio. Vamos atacar com ataque de fogo no Gravely. Vai, Tifuzio. Tifuzio, Tifuzio. Não sei a pronúncia correta. Mas vamos de Shadow Ball. Ah, tirou quase nada, velho. Tá complicado. Como você tá com o olho aberto se você tá dormindo, parceiro?
explica isso. Ih, lá vem magnitude, ferrou. E ele mata o próprio Pokémon dele, velho. Que vacilão, tá que nem a menina lá, mas vai tirar bastante do nosso Tifuzio. Não, nosso Tifuzio também aguenta, guerreiro, velho. Boa, e vamos atacar então. Já que ele pediu, vamos de Psybeam, vamos de Flamerin. A gente ataca primeiro que somos mais rápido e quase tiramos até que bastante, velho. O Gravel dele tá num level bem alto, mano, level 37. Por isso que nossos ataques também não estão adiantando muito, mas conseguimos! Tiramos o Gravely de campo, velho! Nosso Tifuzio ganhou mais um level. E quase que a Miss Driver ganha um também, velho. Perdeu, Playboy? Chora não, filho, chora não. Se conforma que é melhor. Se conforma que é melhor. Eu acho que é o último agora, né? Não é possível que tenha mais, né? Vamos ver. Ó, estamos subindo. Nossa, tem mais um ainda lá em cima, velho. Caramba, mano, acaba não. Quanto será, velho? Agora estou confuso. Vamos para a quinta batalha de hoje, velho. Vamos para a quinta batalha. Vamos ver o que, que ela nos traz. Um Trapiche. Já tá enjoando esse Pokémon. E um Barbarush. Barbush. Umbreu. Noctowl. Então já vamos fazer assim, ó. Pra começar eu já vou de mordida em você e vou de Flamerin em você. Vamos ver se vai adiantar, eu não lembro. Eu não lembro, mas eu acho que era melhor dar o bite no Trapiche. Era isso mesmo, olha. Depois que eu ataco que eu vou me ligar nisso. Vamos ver se pelo menos é efetivo contra o... É nada. Sandstorm. Eu sabia que ele ia usar isso aí. Eles gostaram de usar, agora o terreno tá... Isso, a gente vai perdendo aos poucos, velho. Vou tirar o nosso Umbreon de campo. Tem que tirar, vai ser obrigado a tirar o Umbreon de campo, velho. Vai, Miss Dravels! Tifuzio? Nossa, eu não posso tirar, mano. Que droga, velho. Então vamos atacar, já que eu não posso tirar, vamos atacar. Vamos de... Ai, o outro não tá em campo, viado, velho. Vamos de bite. Vamos atacando. Vamos consertar o ataque tudo nesse. Já que não podemos atacar o outro. Nossa, tira muito pouco, velho. Muito pouco. Que droga, velho. A gente vai acabar perdendo nosso Umbreon. Boa! Super efetivo! Tiramos de campo. Um a menos. Um a menos pra encher o saco. Boa, moleque! E vem... Nossa, outro Trapiche, velho. Nossa, que Pokémon chato, velho. E ele vem de Dig e... Tomara que... Nossa, já era. Pensei que ele ia atacar o nosso Noctowl, porque... Não afeta o Noctowl. Que pena, tava quase ganhando leve o nosso Umbreon. Então, já que ele pediu por isso... Ele pediu por isso. Ele pediu. Ele pediu pra ser derrotado. Vamos, Tifuzio! É, ainda tá o Sand Terreno. Nossa, tirou até que bastante, velho. Vai tirar do nosso Noctowl também, que eu tô ligado. Caramba, mano. Mas tem que tirar dos dele também, não vai não? Vai nada. Beleza. Tirar muito pouco, velho. Mas assim mesmo eu vou pra cima. Nossa, super mega ultra power efetivo. Já tiramos o primeiro Trapiche dele de campo, velho. E ele tem mais. Nossa, mano. Porra. Felipe. Vai, Noctowl. Nossa, muito pouco, tirou muito pouco mesmo. Caramba. Ih, lá vem de novo. Ah, mano, Pokémon chato, velho. Caramba, mano. Pokémon chato, velho. Eu tô perdendo turno a turno, mano, aqui. Vamos de Flamengo em você e vamos... É o único jeito. Ah, não, vamos dar um Protex aqui. Eu tô arriscando que... Nossa, eu pensei que nosso Tifuzio ia matar ele, mas não matou, velho. Beleza, um Protex. Ah, moleque! Beleza. Dig não vai afetar. Pois não é que afetou, não usei um Protex? Agora eu não entendi. Eu não entendo o que aconteceu comigo. Beleza, vai ficar assim não, irmão. Vai ficar assim não.
recuperou um pouco de energia. E eu vou de Flamerwin você e vamos ver se o Shring é mais efetivo. Boa, moleque. O trepiche dele já era. Mano, se ele tiver mais um Pokémon, mano, eu vou xingar a mãe dele. E não tem, né? Não tem. E vai, Knockdown. Nossa, tirou nada praticamente, velho. Nossa, bem resistente esse Pokémon aí, mano. Ih, lá vem Acid. Vai paralisar nosso Pokémon. Fila da mãe. Diminuiu nossa defesa. Mas não paralisou, que bom. Essa é a deixa. Essa é a deixa, irmão. Ele tá recuperando energia. Que legal. Beleza, vamos concentrar todos os nossos ataques nele. Vamos lá. Vai. Perdeu, Playboy. Você é bem defensivo, mas não é tanto também não, irmão. Beleza. Um a menos, um a menos, um a menos. Ah, mano, até qual? Eu vou voltar lá. Mano, acho que eu vou voltar pra recuperar nossos Pokémon, mano. Porque o Pokémon aqui tá indo pro saco, velho. Caramba. Caramba, moleque. E vamos voltando tudo aqui. Vamos ver se a gente consegue recuperar. Não sei se dá pra gente voltar lá no começo lá, recuperar nosso Pokémon e depois continuar aqui. Tomara que sim. Aí é pra cá. Mano, é muita coisa aqui, velho. A cidade é suspensa, mano. Olha as ideias. Legal. Beleza. Onde que é o outro? Onde que é o outro? Aqui. Ah, a gente consegue voltar sim. Eu pensei que a gente não poderia mais voltar. Vamos recuperar aqui nossos Pokémon. Que estão bem fraquinhos, por sinal. Boa, moleque. Recupera aí pra nós, mano. Boa, moleque. Vamos vir aqui no computador. Vamos salvar o jogo. Ai, fiz cagadinho, acho. Não tô entendendo o que eu estou fazendo. Sim, agora sim. Então vamos encerrando por aqui, galerinha. Só lembrando, galera, se não é inscrito, se inscreve. Se é inscrito, compartilha, dá aquele gostei. Curte nossa página no Face, se inscreve no canal e deixa aquele like maroto pra dar aquela força, galera. Beleza, valeu e fui.